Oi, todo mundo! Gente, seguinte, mais uma semana começando mais um Jornal Nacional no Mar. Como é que vocês estão? Como foi o final de semana de vocês? Foi meio difícil, né? Essas eleições aí deixaram a gente meio triste. Mas, a vida continua. Vamos falar aqui do que interessa. Do que o Jornal Nacional não noticia. Não é mesmo, Bonnie? Oi, eu sou o Luiz e você tá no canal Aquele Fã. Já se inscreve se não é inscrito, ativa as notificações pra ficar sabendo quando tem outros vídeos. Já curte esse vídeo também pra eu saber que você tá gostando do jornal, dos conteúdos aqui do canal. E ajuda bastante na divulgação. Afinal de contas, né, nós estamos aí rumo a quase 200 mil inscritos. Luiz, tá faltando mais de 30 mil pessoas, bicho? Como é que tá quase a 200 mil? Querida, pelos meus cálculos, falta pouco. E falta pouco também pra nova era das meninas do Little Mix, né, chegar, né? Além da música nova, Woman Like Me, que vai sair agora daqui a uns 4 dias, nós temos álbum novo, nós temos nova era, nós temos também, possivelmente, as meninas no Brasil próximo ano. Então, assim, há muitos motivos pra comemorar. Woman Like Me vai sair daqui a 4 dias. As meninas fizeram um mosaico, né, de mulheres que inspiram. E nesse mosaico, além de, né, artistas famosos como Taylor Swift, Normani, Camila Cabello, elas também colocaram Marielle Franco, né, que infelizmente foi assassinada aqui no Brasil, mas é uma mulher que inspira. Então, a gente vai ver que essa nova era das meninas, né, com todas as eras das meninas da Little Mix, foram empoderadas, foram bem, assim, feministas, mas a gente tá vendo que essa era tem como foco enaltecer mulheres, e isso é sensacional. Só por isso a gente já vai amar, né? E música nova com feat Nick Minaj, quer dizer, estou cedendo. E elas mesmo avisaram, né, que tô fazendo de tudo pra vir pro Brasil próximo ano. Então, assim, eu não sei se eu fico feliz ou fico triste. Feliz porque elas vão vir pro Brasil. Triste porque eu não sei se vou poder ir. Porque falta um negócio, ó, do dinheiro. Ah, Luiz, mas você é tão glamouroso. Sim, querida. Glamour é o que não falta. Né? Mas falta o dinheiro, no caso. We know how much you guys love us out there. We say it every day on social media. Like Yann said, like, we love you so much for all your support. And we've never even been there and you love us so much. So we don't want to thank you enough for that. But we promise we are doing everything we can in our schedules with our international. Gente, hoje a Dinah vai fazer sua primeira apresentação, né, solo, no Jimmy Fallon. É um programa muito popular, muito famoso. E isso vai dar bastante visibilidade à Dinah. Isso é bem legal. Eu tô super ansioso pra ver a apresentação dela. A gente já viu... Não foi clipe, né? Da música. Foi um lyric video, mas tem ela lá. Então, assim, primeira vez que a gente vai ver a Dinah. Quer dizer, já tivemos vocês, mas enfim. Primeira vez aí em Jimmy Fallon, maravilhosa. Estou sedenta. E também estou sedento por Laura Morano, que vai lançar o clipe de Me hoje. Eu já falei aqui no jornal sobre essa música, né? Quando estreou aí tem alguns dias. Mas hoje vamos ter clipe, né, da Laura Morano, e eu estou sedento também. Então hoje à noite a gente vai ter aí duas coisinhas especiais pra assistir. Tanto a Dinah no Jimmy, quanto a Laura Morano no YouTube. Agora, gente, seguinte. Vocês viram o Sean aí no Instagram? De smoke. Isso é o quê? Isso é gravação de clipe? Isso é gravação de filme? Isso é ele, né, vindo me pedir em casamento? O que será que é isso? Não sei, nem procurei saber ainda, mas amei, né? Obrigado pelo mimo, Sean. Você de smoking, realmente, a gente... vai passar mal. E, gente, vocês sabem que tem teorias aí, né, da conspiração, dizendo que o Louis Tomlinson não é pai do Freddy, né, o filhinho dele. Eu nunca concordei muito com essas teorias, eu sempre achei que, de fato, o Louis era pai do menino. Mas, assim, vou mostrar a foto do menino e vocês vão me dizer, tem como esse menino não ser filho do Louis, gente? Sério? Tipo, vocês sabem, eu shipo Larry, né? Eu acredito em Larry acima de tudo, né? Até hoje eu acredito na história de amor deles. Mas, velho, não tem como a gente ver este menino e dizer que não é filho do Louis. Eu posso até acreditar que às vezes Brianna foi o quê? Uma barriga de aluguel. Brianna, né? Enfim, só tá ali pra poder fazer uma fachada. Mas o menino é filho dele, gente. Não tem como não ser. Ó, esse é o menino. Esse é o Louis criança. Na criança eles já são iguais.
Imagine quando ficar, vai ser um segundo Lui. E graças a Deus, obrigado pelo mimo, Lui. Obrigado pelo mimo, porque assim, pelo menos teremos você, né, uma versão sua, sempre disponível aí para olharmos e nos encantar. Por falar em olhar e nos encantar, duas vezes já, hein? Segunda semana dos meninos da 5 Second of Summer, em primeiro lugar nas rádios pop. E assim, só orgulho, sucesso. Eles até gravaram um videozinho bem fofinho. Lógico, até porque não tem como ser, não ser fofo, né? Sendo os meninos da 5 Second of Summer. Gravaram um vídeo aí falando, agradecendo. E pipipipopopop. Hello, everybody out there. We're 5 Seconds of Summer. We just wanted to say thank you so just incredibly much for all of the support you've shown us on Youngblood. Agora, gente, assim, vocês sabem que uma certa arroba, não vou dizer, não posso citar nomes, né, mais aqui, mas assim, uma certa arroba vai se apresentar aí no e-mail, vai ser maravilhoso, e todo mundo sabe disso. Consequências. E aí, sabe quem é que vai estar na plateia? Nossa amiga Lauren Horag. Isso mesmo. Com o Predador. Vai estar também lá. Então, assim, nós pelo menos... Lembra que eu falei ontem no vídeo? Falando que a gente poderia, sim, ter um encontro, né? De Lauren com a Hope, enfim, com as meninas, né, da Fifth Harmony. Parece que tá mais próximo do que nunca. Porque Lauren vai estar lá. E essa eu quero ver. Camila não, arroba, vai cantar Consequências, né? Que é música aí bem pra Lauren, que a gente sabe. E por falar nisso, quem se lembra também que eu falei aqui em algum jornal dessa indireta Cameron do Let the Magic Begin? Lembram? Então, Lauren tinha postado isso, Camila também tinha postado isso, só que agora a Camila postou de novo pra dizer que o clipe de Consequências vai estrear, né? E vai ser uma versão nova de Consequência. E, gente, até o emoji que ela colocou é igual. Quer dizer alguma coisa pra mim? Diga na minha cara aqui. O que é que você tá querendo dizer pra mim, querida? Porque parece que está querendo dizer alguma coisa. Se quer dizer alguma coisa, diga pra mim. É o quê? Tá querendo dizer. Gente, eu até acredito em coincidências. Eu acredito, às vezes, em coincidências, né? Ah, o acaso e tal, mas, pô... Mesmo vai lançar os clipes, né, mesmo dia parece, né, tanto Consequência quanto Expectation. Aí, Let the Magic Begin, né, as duas aí, Let the Magic Begin, com o mesmo emoji. Quem tem que entender, tanto Ari quanto Camila tem que entender, que existe um limite. Existe um limite pra gente acreditar que foi só uma coincidência. Tá? Como existe o limite do humor, como existe o limite aí do cartão de crédito, existe limite. Aqui não tem escrito idiota, aqui é idiota, quer dizer, até tem, né, porque eu bem que sou. Mas assim, a gente tem um limite, né, arrobas, pra acreditar em vocês. E dessa vez a gente não acredita. Tá ligado sim, e eu posso provar. Tá sentindo o cheiro? Ah, é uma pena que você não consegue sentir daí. As linguiças calabresas salsichão, elas são defumadas naturalmente. E o sabor fica incomparável. E o cheiro também. Quer ter uma linguiça gostosa igual essa daqui? Então eu vou soprar pra você. Use a linguiça calabresa salsichão. As linguiças calabresas salsichão são as únicas vindas da safra do Sr. Mendes. Então experimente a linguiça calabresa salsichão. Na qualidade, ela vai te surpreender. E a labirada do dia de hoje, gente, vai ficar... Ai, meu Deus. Eu falei ontem, né, gente? Fiz um vídeo ontem também falando sobre Zambiel, sobre os meninos do CNCO. Zambiel dançando, gente. Pelo amor de Deus, eu tô aqui sem estruturas físicas, tá? Testes de gravidez na mão e, assim, as inimigas no chão, porque é surreal. Gente, eu queria explicar, sabe? Uma amiga minha tava aqui, um dia desse, olhou, eu assistindo o vídeo do Zambiel dançando, falou assim, gente, você tá assistindo pornô? Eu falei, não, querida, isso ainda tá longe de ser pornô. É só o Zambiel dançando. Ah, eu fiquei com as pernas bamba. Normal, é um sintoma normal de ver Zambiel dançando. Aff, Luiz, não gostei do lambido do dia de hoje. Que sem graça esse menino. Eu não sei como é que você gosta desses meninos do CNCO. Eu sou imunda! Querida, eu gosto de coisa boa, tá? Gosto de coisas maravilhosas. Os meninos do CNCO são maravilhosos. Zambiel, meu Deus do céu. Numa churrascaria
me serve 2 lambidiel, por favor, que eu quero comer. Então assim, se você tem problemas mentais e não quer lamber, né, por motivos de ser uma sapatonas, eu sinto longe o cheiro de couro. Aí é o problema seu. Porque eu e pessoas sensatas vamos lamber o zambidiel dançando com esta linda canção de amor. E aí, bebê, vai chupar ou vai lamber? Vai morder ou vai bater? Me fala, quero saber. E aí, bebê, vai chupar ou vai lamber? Vai morder ou vai bater? É você quem vai dizer. Mas agora eu quero saber de vocês, gente. O que é que vocês acham de tudo isso? Comentem aí embaixo que eu quero ficar sabendo. Dá uma olhadinha aqui, ó. Eu fiz vários vídeos esses dias indicando filmes pra vocês. Tem tudo por um popstar, tá? Um filme maravilhoso. Enfim, vai clicando aqui e vai assistir. A gente se vê no próximo vídeo. Então é isso. Falou. Já vou.